Meta e objetivo muita gente confunde tá para você assim meta e Ob objetivo objetivo é onde você quer chegar e a meta são as etapas para se você cumprir para chegar até lá <laughs> obrigado Joel <laughs> meta e objetivo meta é o caminho o objetivo é a realização da, que esse caminho vai te levar cara sabe por que que muitas pessoas não entendem que eu falo que não existe plano B ah, por quê porque não existe velho o plano é um ah. só velho e o e o planejamento são as coisas que você arruma no meio do caminho para executar o plano. O cara acha assim: ó, qual é o seu plano? O cara, meu plano, sei lá, vou pegar aqui, É... botar 100 mil reais na minha conta ah. esse ano. Acabou, velho. Esse é o plano. E o planejamento, as metas. De... Aí você vai mudando no meio do caminho, vai ajustando, vai adequando. Putz, meu, é... aconteceu uma coisa no, no Brasil, veio uma nova variante do Covid. O planejamento vai ter que mudar, velho. Mas o plano é esse, velho. O cara, acontece alguma coisa no meio do caminho, ele muda o destino. Acontece, ele, que é o objetivo, Sim. né? Ele vai mudando o objetivo. Por exemplo, qual é o nosso objetivo? No dia 30 de maio. Cruzar a linha de chegada. <laughs> Acabou, velho. Acabou, mano. Não tem mais nada. Arrastado. Andando de, de sei lá, de ré. <laughs> pneu furado. Agora, as nossas metas, a gente vai ter que colocar uns milestones, a gente vai ter que colocar umas flags no meio do caminho para garantir que a gente chegue na linha de chegada e para verificar: putz, não tá legal, corrida não tá legal, tênis não tá legal, é... a lesão não tá legal. Então as metas são marcadores no meio do caminho que somados garantirão o objetivo final. Qual que você acha que é o, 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 os passos para as pessoas começarem a tirar a meta do papel? Está em janeiro na, na gravação atual desse podcast, viu, galera? Estamos em janeiro gravando esse podcast. Tá. Tirar metas do papel, sei que é um, é um tema que você gosta de treinar as pessoas sobre isso, né? Porra, cara? adoro. Bom, eu acho que você tem que ter poucas metas e você tem que ter as metas específicas e ambiciosas, beleza? Essa é a primeira coisa. A segunda coisa que você tem que fazer, você tem que escrever essas metas. Então, eu gosto, cara. meta tem que ter prazo. Essa meta em quanto tempo? Essa meta em quanto tempo? Ah, tem uma coisa, Caio Sabe o que eu gosto de escrever? Só um parênteses. Sabe o que eu gosto do processo da escrita? Não aquele, assim, mais. Uh, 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 não aquele ritual que eu estou marcando na pedra. Porque o papel ajuda, eu, uh, me ajuda a refinar os pensamentos, cara. Uhum. Quantas coisas que. Eu tava, na hora de colocar no papel, <laughs> você começa a refinar um pouco mais e fala assim: puto, eu acho que dá pra dar uma ajustada. Acho uhum. que dá. Too uhum. much, cara. Puta, eu acho que dá pra dar. Então o papel me ajuda a pensar, cara. O papel me ajuda a pensar. Meu avô falava, mas vale um lápis pequeno do que a cabeça grande. <laughs> Teu avô era muito craque, né, velho? Meu avô, ele tinha um. Ele, ele soltava umas expressões, ele falava assim: vô, filho, segundo ditado chinês, eu nem sei se era chinês. Eu acho que ele inventava. <laughs> falava que era chinês porque eu não tinha como descobrir. Mas o. Craque, né, meu? Ele manda umas frases, mandava, né? Tá vivo? Tá vivo, seu Ciro. E tem que estar nesse podcast, porra. Oh, é que meu avô, tadinho, tá a gente cita ele. É, a gente né? é, cita ele. A gente cita ele. ele. meu avô é uma pessoa muito querida. Mas enfrentou duro assim, ano passado foi bem duro assim, de ser uma avó. É, é foi, foi bem duro. Tem um Qual problema nome na dele? Cirão. Cirão? Porra. Um beijo, Cirão. Um beijo. Eu sempre escuto o Caio falando de você. Sempre. É, meu avô foi um cara muito importante pra mim. É, né? Sim. Legal. Sim. E o, o problema das metas é que ah. muitas pessoas não encaram meta da maneira que ela tem que ser encarada, cara. O cara bota uma meta, mas ele não se envolve com a meta. Ele fala, vou ler mais. Direto tem isso, velho. Direto. Pode olhar. Quem compartilhou, lá da galera que compartilhou, Sim. eu aposto com você que mais da metade falou de leitura. Aposto. Mais da metade falou três coisas: é, exercício, ler e tempo com a família. Aposto. Tem sempre isso. Mais tempo com a família, leitura e. É, como é que foi o que eu falei? É mais tempo. Hã? Exercício. E exercício. exercício. Aposto. É sempre assim. É sempre assim, velho. Não, tem que melhorar, tem que fazer exercício, mais ler, tem que ler mais, ler um livro por mês. Tem umas paradas assim, né? Ler um uhum. livro por mês e tal. Aí ah, beleza, cara. Aí você falou, você escreveu, você foi lá e deixou público. Tá uma maniazinha assim agora na internet, ó. Wow. É, não sei se você tá vendo. 200 treinos no ano. Você viu essa parada já? Ah, já vi. O cara coloca o número de treinos no ano, assim. Groselha? <laughs> cara, o meu, meu groselhômetro dá uma ligada, Dá assim. uma ligada no seu groselhômetro? Eu nunca... Eu nunca pensei nisso. Deixa eu te falar, mano. Isso não existe no mundo do é. esporte. É que você é educador físico, deve dar uma. Eu não sei, enfim, eu sou um cara leigo, né? Eu sou um cara só entusiasta de atividade física, N mas. Nunca vi meu técnico chegando para mim falando são serão 260 treinos no ano. <laughs> tipo, os maiores atletas do mundo, ninguém coloca essa. Ninguém. <laughs> ninguém, velho. O bagulho é assim, é, essa é a performance. Porque se, e se tiver que fazer 400 treinos no ano? O cara vai falar assim: Ó, oh, mas eu botei uma meta. E minha meta era fazer 200 treinos no ano. E agora eu fiz 400 treinos no ano. Mano, bota a meta do que você quer chegar. Você quer correr da km velho? Você quer ficar com 5% de gordura? Você quer subir o Everest? Essa é a meta. Não é 200 treinos no ano. Até porque se você fizer 200 treinos bosta você pode voltar pra trás. Você entendeu? O pleonasmo, né? Agora, né? É, Desculpa o português, mas é, você volta pra trás. Entendeu? Então eu, eu acho curioso. Mas, Caio, também. Eu tô, tem aquele filme, né? Gusfraba. Pra algumas pessoas serve, cara. O cara precisa botar lá. Sim. Treino 36 de 200. E tá tudo bem. Pra ele tá tudo bem assim, né? Pra ele tá tudo bem, tá beleza. O que, o, o que importa é que ele faça, velho. Botou... Faz a parada aí, velho.